céu apareceu uma linda estrela com grande esplendor, confirmando o que fora prometido, pois nascerá uma criança repleta de amor. Esta criança homem se tornou, ao seu pai sempre amou, com uma vida santa e pura, provando ao mundo que realmente ele era o Messias prometido, Jesus Salvador. Jesus a Deus o Pai nunca negou, mas sempre o amou com sincera gratidão. Viveu sempre em santidade, com fidelidade e lealdade. Neste teu dia natalício, ó Jesus, estamos reunidos para juntos comemorar o teu Natal, Senhor. Queira aceitar nosso sincero louvor. Louvado seja, ó Virgem Maria, pois foste um grande exemplo de uma verdadeira mãe, pois dera a sua vida em sacrifício a Jesus, seu Filho amado, cumprindo assim o que a Deus prometera. E hoje tens no céu um galardão de ser a mãe do Salvador e rainha gloriosa, que ao seu filho muito amou. Ó santa gloriosa, nossa eterna gratidão. Também louvamos a nossa santa avó Rosa, que com o seu imenso amor a Jesus sempre amou. E hoje tem o seu galardão de rainha.
rainha gloriosa, nosso Espírito Consolador.